com o Thiago Galhardo, ex-jogador do Coritiba, cruzou para a bosquilha. Gol GOOOOO... do Internacional. Nacional! Paolo Guerreiro! Paolo Guerreiro! Na jogada do Thiago Galhardem, entrou agora, fez a primeira jogada dele no jogo e já serviu o Paolo Guerreiro que com a perna esquerda tirou do goleiro Wilson para fazer o primeiro gol do Inter no Brasileirão 2020. Inter na frente, começando a caminhada do Brasileirão com vitória fora de casa. O Inter já dominava o jogo, ocupava o campo. Tinha uma pouca chance, mas agora foi efetivo com Paolo Guerreiro. 1 a 0 no conto Pereira Gabardo. Não há dúvida que Galhardo é titular deste time do Inter. Só não começou hoje pelo desgaste muscular, mas entrou e já fez uma jogada fundamental. Pela ponta esquerda, um cruzamento rasteiro preciso no pé do Guerreiro. Ele é centroavante. Quando a bola chega com a oportunidade clara de gol. Ele não desperdiça. Guerreiro, uma pancada de perna esquerda para abrir o placar no Couto Pereira. Inter um, Coritiba 0, Maurício. Na quinta chance de gol do Internacional no jogo, a primeira de Paulo Guerreiro, que até aqui estava dentro da marcação da zaga e se destacava quando saía da posição de centroavante para vir jogar mais atrás e fazer pivô. Agora, recebendo mais uma assistência, a terceira consecutiva de Thiago Galhardo para gol de Guerreiro, ele de pé esquerdo fez justiça no campo. O Inter já merecia e agora está fazendo três pontos. Bertoncello. Bola do maior Garçom do Inter na temporada para o maior artilheiro, Thiago Galhardo, quinta assistência no ano para Paolo Guerreiro, oitavo gol na temporada e 28 gols pelo Internacional. O Inter começa com vitória fora de casa no Brasileirão, algo que não ocorre desde 2009.